Cheguei às 3, não cheguei agora. Eu saí às 3:15, cheguei mais ou menos às 3:20, mas eu acabaram-se a memória, então eu estive a passar as coisas para o computador
E agora vou lanchar e depois vou arrumar o meu quarto. E depois vou sair outra vez porque tenho que ir imprimir umas coisas para o tour. Vai sair um tour do quarto, só que ainda está inacabado, por isso ainda não posso tecnicamente filmar. Por isso vou imprimir umas coisas, depois eu volto, vou gravar uns vídeos e até isso já passaram, já são 6h30, por isso acaba o vlog. Mas então vou lanchar e bora lá. Maria, o que é que vai ser o teu lanche? Vai ser um lanche bastante saudável? Então eu vou sair, vou então imprimir aquilo que eu tinha dito que ia imprimir. Por isso, depois eu venho aqui para casa, arrumo o quarto rapidinho. Onde é que eu pus a pen? Arrumo o quarto e depois vou gravar vídeos. E é isso basicamente que se resume à minha segunda-feira, amigo. Agora a minha mochila da escola, mas vou retirar livros, não é? Finalmente! Foi bué fail! Oh, Oscar, agora não. Saí de casa eram 5 menos 1 quarto e cheguei a casa eram 6 menos 1 quarto. Porque cheguei lá para pôr e estava o quê? Fechada. Ha, que bonito. E então eu estive à espera. Estive à espera 20 minutos. Depois desisti. Disse, ok, vou a outra papelaria. Só que eu tinha muitas coisas para imprimir. Então o que é que eu fiz? Para não estar a imprimir tudo na papelaria, fui imprimir metade numa. E metade na outra, que já estava aberta. E cheguei a casa agora. Parabéns, Maria. Parabéns. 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 Vou reconsiderar seriamente em arrumar o meu quarto. Acho que vou gravar primeiro e depois arrumo, porque eu tenho que gravar um vídeo e várias cenas, por isso é melhor eu gravar primeiro e depois arrumar. Porque assim, eu vou dormir na minha cama daqui a bocado, por isso é melhor gravar os vídeos. O tripé está montado, está aqui a câmera pronta para gravar. Vou só trocar de roupa, porque ainda estou com a t-shirt branca. E... tchic, tchic, tchic. I like a move it, move it. I like a move it, move it. I like a... move it! Troquei de camisola e vamos já começar com o vídeo, não é? Hi! Estou com uma camisola já diferente, porque eu já gravei então intros e fins de outro vídeo. Que eu vou gravar então no feriado aqui de Viseu, quarta-feira. E à quarta-feira aqui em Viseu é feriado, por isso eu vou aproveitar esse dia para gravar muitos vídeos. E então é isso, eu espero muito que vocês gostem. Já são quase 6h30, o vlog já está quase a acabar. Então eu vou só dar um jeito na minha cama. E... Está na hora de acabar este vlog, porque o meu dia já acabou tecnicamente. Agora eu vou editar o vlog, eventualmente às 7 horas vou passear o meu cão e acabou o dia, percebem? Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. É claro que às vezes a minha rotina varia muito de segunda para segunda. Eu tenho sorte que a segunda eu entro mais tarde, que eu saio mais cedo, por isso a minha rotina muda um pouco.
O afternoon não é com, não está a ser complicado. Ele só está a ser complicado a nível de temas. Eu não tenho que. Espera aí. Bolas, não dá para fazer, mas tudo bem. Eu não tenho que gravar, então eu fico. O que é que eu vou gravar? Percebem? Não é em relação ao tempo, não é nada disso que me falta. O que me falta é o que é que eu vou gravar, tendo que eu não sabia o que ia publicar hoje. Eu não tenho ideias nenhumas de vídeos. Então eu decidi, pronto, hoje vou fazer um vlog e vai chamar-se Segura-te. Segura-me. Eu estive a pensar e se calhar eu vou tentar. Opa! Não é sempre, mas de vez em quando pôr um vlog à segunda, não é? Porque segunda-feira é sempre aquela segunda e então posso pôr um vlog. E tenho a pensar, que nome é que poderia dar? Então é segunda, ou seja, segu. Da, me, me, dia, segura, me, segura. Segunda, me, de Maria. Eu sou tão boa a inventar nomes para isto. Então vai haver uma nova playlist no canal que se vai chamar Segura-me e vai então ter os vlogs à segunda. Também pensei, Monday with me, mas Segura-me fica muito melhor. Então sempre que vocês virem algum título aqui no canal em que diz Segura-me é porque é um vlog na segunda-feira. Ah, eles podem não sair à segunda, tecnicamente saem à terça, porque terça-feira é o dia de sair vídeos. Ou podem até sair à segunda, se eu arranjar tempo e assim. Eu fico então, mas pronto, é isso. Eu até vou limpar as mãozinhas. Espera aí. Eu já vesti a minha t-shirt de pijama porque eu vou até pôr para lavar. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vlog. Tenham passado a minha segunda-feira comigo, embora a maior parte do tempo esteja nas aulas. Eu não gravo na escola porque é proibido gravar na escola, não sei se vocês sabem, mas é proibido, por isso eu não quero ter problemas, de modo que eu não gravo na escola, mas eu tentei ser ao máximo completa naquilo que eu fiz hoje. E. Um beijo e eu só não continuo este vlog porque eu preciso que ele saia hoje, porque afinal é vídeo de todos os dias. Então, vemo-nos amanhã no próximo vídeo. Tchau!